E nós já estamos começando o nosso Colinas em Foco de hoje, da nossa TV Colinas. É claro, a TV da Rede Meio Norte, uma TV totalmente colinense para você. Eu convido você a ficar comigo por uma hora, das 12 horas às 13 horas, para a gente bater um papo, para a gente conversar, ver as notícias, o que está acontecendo aqui na nossa cidade, no Brasil e também no mundo. É claro, porque aqui nós damos as notícias que estão mais em pauta. O que está acontecendo, você fica sabendo aqui no programa Colinas em Foco. Além da gente mandar para outros lugares as notícias da nossa cidade. Portanto, se você quer conversar com a gente, quer trocar uma ideia, o telefone, o Iago já vai colocar aí na sua tela. É o 984590958. Faça como os nossos queridos telespectadores que enviam as suas mensagens. Fala que está assistindo, de onde você está assistindo, conta pra gente, manda sua sugestão de pauta, né? Hoje nós já recebemos duas sugestões de pautas, já estamos correndo atrás, né? Ontem a gente deu aqui no programa a resposta de telespectadores que cobraram da prefeitura, a gente foi atrás e os moradores foram atendidos. Então é isso, é como eu digo. A TV Colinas é uma TV colinense, ela está à sua disposição para você participar com a gente da forma que você precisar. Seja aí assistindo, seja participando, o importante é que a gente esteja essa ligação e estejamos juntinhos. Então, vamos começar? Vamos começar o programa? Manda só a sua mensagem que está assistindo e a gente retribui todo esse carinho através das nossas mensagens. Hoje nós teremos convidados aqui no programa, é claro. Olha só, hoje são 29 do mês de junho. O que acontece em mês de julho? Aliás, já está acontecendo, né?